meses desde a epidemia. Ainda vivemos com medo do vírus, o veneno verde. Mas o perigo ainda está à espera. E aí, maninho? Beleza? Se liga, meu brother. Eu não preciso provar nada pra ninguém, tá ligado? Quem precisa provar é você, que usa Shin, teclado e mouse. Você usando Shin, teclado e mouse, eu tô lhe matando, cara. Independente de eu morrer uma ou morrer duas, você continua morrendo, você tá entendendo? Então você não chega e nunca vai chegar ao meu chulé. Você precisa aprender muito a jogar. Entendeu? E pra você aprender muito Eu te a jogar, provo você agora precisa que largar você isso que você fala joga, cara, que é muita teclado e merda, mouse e tu Shin. fala muita merda. Falando merda, cara, pode falar muita merda. Você não entende, é sério mesmo. Eu espero que você não leve isso pro lado Sua da opinião pra maldade, mim tá é ligado? tudo, velho. Mas pessoas como Puta você estragam o jogo, porra. Você tá entendendo? Tu Porque vai se o ver, cara cara. acha que você usa, o cara acha que Que você usa. Se liga, Como mano. é O que cara chegou acha nesse que você ponto usa aqui, teclado e mouse cara? e ele se acha no direito de usar X-Lag, ele se acha no direito de usar status. Porque existe pessoas como você que estão fudendo o jogo. Você tá entendendo, Division? Eu não vou tirar X1 mais com você, porra. Eu só tirei X1 com você pra mostrar que você é ruim demais, velho. Pode vir, chupeta, fique tranquilo. Morrendo, matando. Até já foi de boa.
Aprenda com o Thiago, Bruno. Olha o Thiagão, ó. Thiagão, isso daí que você tá fazendo no início do X1 tá tudo errado. Todo errado você tá. Agora joguei, viu, viado? E ela putinha com medo de tomar bicho. Eita, pô, travou, viu, viado? Tá aí, bebê. Eita, tá tudo travando, tá tudo travando, tá tudo travando. Você tá atirando em mim estrefando, pô. Tá tudo travando. Você tá tirando em mim estrefando, pô. Tá travando, Pedro. Que porra é essa, mano? Tá travando demais, pô. Tá travando demais, meu brother. Não tem condição não, pô.